Se você quer preservar a natureza e ainda economizar energia elétrica, venha conosco conhecer um aquecedor solar prático, popular, barato e ecológico. Quem vai nos ensinar a fazer esse aquecedor é o Gilmar Rodrigues, mais conhecido como Caju. Caju vive entre plantas, pássaros e ferramentas. Cuida de tudo com um jeito muito particular. Gosta de árvores minúsculas e plantas simples. Ele bolou o aquecedor utilizando um manual que encontrou na internet. Mas não ficou por aí. Ele introduziu ideias próprias para tornar o aquecedor ainda mais funcional. Este é o primeiro que ele monta. Fez como teste, sem muito luxo, mas garante que, se for preciso, ele faz um aquecedor bem arrumado. Para quem conhece Caju, sabe que ele faz mesmo. Bom, nós viemos hoje aqui na casa do Gilmar Rodrigues, conhecido como Caju, que vai nos mostrar um invento que ele tirou da internet e trabalhou nesse invento para criar um aquecedor solar feito com pets. Não é isso mesmo, Caju? É, não só a pet também, como essa caixinha de leite descartável, né? Tetra Pak. Eu achei interessante quando vi na internet, falou, por que não fazer um, né? A ideia do cara era eliminar da natureza esses lixos, né? Vamos dizer assim. Inclusive o projeto dele tem esse nome, Lixo Vira Água Quente. Eu achei interessante, e por que não fazer um, né? E ajudar a nossa São Gotardo, a nossa natureza, né? Porque o caminho é esse, é reciclar e melhorar as energias, né? Certo. Também é bem econômico, né? Caju, te chamar assim de Caju, que a gente, né? Realmente é o nome que todo mundo conhece por você, né? Com certeza. É a economia que vai fazer um chuveiro aí. Esse projeto aqui é para uma família de 5 pessoas, vamos dizer, né? 5 banhos a menos no dia. Eu acho que tranquilamente dá um reservatório aí de 250 litros, que é outro departamento, né? Certo. Mas o projeto em si é de grande validade. Quer dizer, então, que reciclar as pets, o produto que vem com leite, e também economizar energia elétrica, que caríssima no Brasil hoje em dia, né? Principal objetivo, né? De grande validade. Esse trabalho te tomou muito tempo para fazer? Sim, o primeiro é sempre mais difícil, né? Mas no computador você pega lá, tá tudo muito bem especificado, né? Seguindo os passos ali, quem quiser fazer um, tranquilamente consegue fazer. Não tem maquinário nenhum, né? Tudo feito à mão mesmo. Quem tiver interessado, qualquer um pode fazer o seu. Existe uma ciência realmente para a coisa poder funcionar, para a água poder aquecer, né? Sim, é o sistema de termossifão, né? Que a água vai circular no reservatório, à medida que o sol vai esquentando, a água quente sobe, por ela ser mais leve, né? E a água fria vai empurrando, o que faz com que ela fique retornando no reservatório durante o tempo que tem sol, né? Isso é importante, né? A altura que você vai instalar requer tudo as medidas certas, né? Então, você pode mostrar pra gente como que funciona desde a entrada da água até na hora que ela vai pro chuveiro? Interessante, né? A gente pode acompanhar o processo aqui. Caju vai explicar para nós a partir de agora como que ele fez esse aquecedor solar com materiais
recicláveis. Não é isso, cara? Isso. A grande vantagem é que é um material que se acha em qualquer lugar, em qualquer cidade, né? É o cano PVC de meia polegada, né? Tem as medidas tudo certinha. Aqui um T. E aqui você vai formar a coluna, que é o lixo descartável. Você coloca. Depois vem a caixinha de leite. Tetra Pak. Ela vai ser introduzida. Por que ela está pintada de preto? Esse preto aqui, interessante a pergunta. O preto fosco, ele retém o calor do sol, né? No caso, se for um preto brilhante, ele não vai funcionar da mesma forma. Ele vai refletir a luz do sol, né? Ah, tá. Então por isso pintou o cano e a vasilha de leite. Isso, o propósito é fazer um efeito estufa, né? O calor entra, bate na caixinha de leite aqui, esquenta e a garrafa PET não deixa o ar esfriar a água, né? Um efeito estufa em cada coluna dessa, né? Essas são as funções do material. Isso. O cano preto tá passando água, vai passar água por dentro dele. Exatamente. É. Vai fazer um efeito estufa em cada coluna. Depois, montado vai ser isso daí, né? Aqui eu gastei 20 colunas, né? Então é basicamente isso o processo. Agora é como ligar na caixa, que é interessante, né? Certo, mas vamos conversar um pouquinho mais sobre como se chama essa peça. Tem um nome, cara? Tem um nome como o aquecedor solar em si, né? Nada mais é do que... Esse é o aquecedor solar. Isso é o aquecedor, é o que vai aquecer a água e daí retornar para um aquecedor. O reservatório, no caso, que pode ser a própria caixa d'água, no caso, né? Certo. Ela vai ter a água fria embaixo e a quente em cima. Você poderá utilizar das duas águas no mesmo reservatório que você tem. Caso queira ligar o aquecedor, é só introduzir mais alguns canos lá, né? Para ter funcionando. Vamos continuar a conhecer este invento que ajuda a preservar a natureza e a folgar o bolso do cidadão. Conheça agora a geladeira que ele bolou como reservatório de água. Caju, a água entra por um extremo, sai pelo outro. Exatamente. Aqui, ó. Isso aqui só de mostruário, água fria vai sair daqui e entrar na parte de baixo do coletor solar. Lá de baixo aqui. Exatamente, aqui vai correr água fria. O que acontece? Quando o sol aquece, essa água fria que está aqui, por baixo, vai pressionar a quente, que vai sair por lá, retornando aqui e voltando para o reservatório. E isso continua o processo durante o tempo que está batendo sol. Qual o segredo aqui para essa água fria conduzir a quente para cima? A plataforma aqui tem que estar no nível mais baixo do que o reservatório para a água circular. Essa daqui não pode estar mais alta do que o reservatório, no caso a caixa d'água, né? Tem que ter esse desnível. O nível aqui é importante, todo o material, tanto o reservatório quanto o aquecedor. E também muito importante também é a luz do sol que ele vai pegar, né? Tem que ser colocado de uma forma que receba mais luz do sol possível. Exatamente. Latitude, longitude. Certo. E é basicamente isso daí, né? Esses cantos também você vai pintar tudo de preto, como você começou lá? Não, é só a parte de cima, né? Porque o preto retém a luz do sol. Embaixo aqui é água fria, tem que ser água fria. Ah, tá. Então essa parte de baixo aqui não se pinta ela, não. É importante também a água estar fria embaixo. Que ela serve de uma certa forma para levantar a outra. É, o processo gira assim, né? A água fria faz parte do sistema, né? Você já testou esse invento? Já é testado. Quem fez já tem uns 3 anos, né? Diz que é muito bom, né? Por que não, né? Certo. Isso aí, cada um vai criando em cima. Tá livre, né? Você fez algumas adaptações do projeto que você tirou da internet. É isso, com certeza. Vai modificando, né? O meu já tá diferente um pouco. Eu fiz de outro jeito. Mas o princípio é o mesmo, né? Muda pouca coisa. Caju, seu reservatório é personalizado, bastante personalizado, né? Ah, com certeza. A moda é reciclar, né? Por que não uma geladeira, né? Já tá toda prontinha, porque eu preciso, né? Eu só adaptei algumas coisas e fiz o reservatório aqui dentro.
certo. E esses furos, como que funcionam? Quais as finalidades desses furos aqui? Então, tem a entrada de água quente para o coletor solar, né? A entrada de água fria, a entrada da boia, como a gente vai ver aqui, né? Tem várias adaptações aqui, né? Aqui tem um amortecedor para água, justamente para ela entrar em suave e não misturar a fria com a quente. E como a gente consegue perceber aqui, ó, em cima está quente e no fundo bem fria, né? Então é preciso isso. E também um pescador que vai acompanhar a saída de água quente. Quando ela baixar e levantar, ela estará sempre saindo onde for preciso, né? E basicamente isso. A escolha da geladeira para esse reservatório teve alguma finalidade ou simplesmente essa parte de reciclar realmente é uma coisa velha? Tem que ser bem isolado, né? Um isolante térmico de primeira. É o mesmo material usado num forno de fogão, vamos dizer, né? Porque não ser o reservatório de água quente. Plano de vidro e tudo mais. Pois é, tem que tomar cuidado com esse processo também, né? Porque pode ser tóxico. Isolar bem direitinho, né? Fazer o reservatório. Ou usar a própria caixa d'água, que é mais indicado, né? Também pode se isolar a parte de cima da própria caixa d'água. Certo. Aqui o fator economia contou bastante. Com certeza, né? Até tarde você chega e tem uma água quente esperando em alguns dias de sol. Mas eu falo aqui, o reservatório parece que foi caro pra caramba. Ah, eu paguei na época, acho que foi 10 reais, se não me engano. Um conjunto todo. Enquanto muita gente tá gastando um absurdo aí para fazer esse aquecedor solar, esse aqui bem conta, né? Pois é, e sem dizer que no ferro velho eles vão destruir isso e posteriormente jogar essa lã de acrílico na natureza, né? O que mais acontece. Interessante isso também. Chegou a hora de colocar o aquecedor solar no teto, onde ele absorve mais calor. Nossa equipe deu uma mãozinha pro Caju. Depois, esperamos que ele fizesse todas as novas ligações. Só hoje, voltamos para ver o que tinha acontecido e se realmente o aquecedor funciona. A gente deu um tempo até o Caju acabar de resolver as questões aqui do aquecedor solar e estamos voltando hoje para ver como é que ficou o aquecedor dele. Já está tudo pronto, já foi utilizado, testado. Vamos saber realmente aqui do Caju como que é que está funcionando o aquecedor solar. Caju, boa tarde. Tudo bom, prazer. Tudo bom. E aí, funcionou? Pô, melhor do que eu esperava, viu? É mesmo? Pô, com certeza. Eu acho que vale a pena pra quem quiser fazer um ou adquirir um. A hora é essa, né? Certo. Caju, o que é que você fez depois daquele dia que a gente colocou o aquecedor em cima do teto? Bom, eu só liguei os canos, né? Levei direto no chuveiro e desliguei ele, né? Que é o principal, né? Não tá escutando aquele barulhinho mais do chuveiro, né? O chuveiro elétrico foi desligado. Com certeza, né? E mais interessante que de manhã a água ainda está morna ainda. Dá para tomar um banho ainda. Quantas pessoas estão utilizando o aquecedor para tomar banho aqui na sua casa? Aqui são três pessoas. Três pessoas? Isso. Ainda sobra água quente ainda. O seu reservatório, você nos disse aquele dia, tem 250 litros. Aproximadamente. Cinco pessoas tomar banho tranquilo? Tranquilo, sobrando água quente aí no caso. A água está realmente quente? Com certeza, viu? Excelente. Podemos ver? Oh, fácil de ver aqui, ó. Caju, ali você fez uma adaptação, então juntou o encanamento. Vem com água quente, né? Eu só adaptei essa ducha aqui, porque o chuveiro do diafragma aqui, né, é meio pesado, a água não sai assim em queda livre, né? Então coloquei essa ducha aqui, ó. Como pode ver, mais prático, né? E é melhor do que o chuveiro ainda, essa ducha aqui. Isso não exclui o chuveiro elétrico? Não. Pode ser usado os dois também, né? Você desliga o chuveiro, ele vai sair água fria e temperar a que está saindo quente aqui, né? Ah, é possível usar até os dois juntos? Sim, com certeza. E mesmo na época, assim, de muito frio, né? Pode usar os dois, né? Com aquecedor solar e energia elétrica, porém, gastando bem menos energia, né? Ele vai ser sempre útil, né, Caju? É, ué. Bom, então vamos. Tá um pouco
apertado aqui, mas mesmo assim vamos ver se é possível o cinegrafista ver. Bom, e a gente faz agora a prova dos 9 para saber realmente se o aquecedor aqueceu a água. Vocês vão ter de acreditar em mim realmente, porque não tem como demonstrar a quentura da água através das câmeras. Mas vamos lá. É, realmente o tempo tá bastante quente, mas a água está excelente, excelente banho mesmo. Muito gostosa a água, e ela tem uma particularidade, que ela se parece um pouco aquele tipo de água de serpentina, não é aquela coisa da água aquecida eletricamente, não sei por que é diferente, mas que é diferente é. Caju, esse é um projeto barato. É, com certeza, são todos assim de materiais recicláveis, né? Mas não perde muito a qualidade do aquecedor convencional. E em relação ao custo, é praticamente irrisório, né? Em relação ao outro, né? É muito barato e muito funcional, né? Você fez esse primeiro como teste, a gente sente assim, mas é possível fazer um mais nos trincos, vamos dizer assim, se uma pessoa quiser, por exemplo? Com certeza, o primeiro é sempre mais difícil, né? Da agora para frente, cada um que for feito vai sair melhor, com certeza. E assim vai evoluindo, né? E as pessoas estiverem interessadas em fazer um aquecedor solar, por exemplo, você ajudaria, você faria para as pessoas? Com certeza, tem a oficina montada aqui, né? Que precisar, já estou sabendo como que faz, né? Não tem mistério não, que a gente puder passar para os outros aí, com certeza a gente vai estar divulgando aí, né? E fabricando também, né? Por que não? Como te encontrar, Caju? Aí no telefone, né? 9103-4572. Ou então vindo aqui em casa, né? Na rua Joaquim dos Santos Siqueira, 286. É o telefone então que está escrito aí na tela da SGTV. Caju, eu achei interessante esse projeto também, tanto que ele trabalha... com material reciclável e mesmo assim, igual a gente estava dizendo, é uma água diferente, né? É uma coisa realmente ecológica também, né? E tudo leva para isso agora, né? A tendência é a gente procurar energias alternativas, né? Tem tudo a ver. Caju, muito obrigado aí por ter mostrado para gente esse processo de criar um aquecedor solar com PET e outros produtos recicláveis. Pois é, e que as pessoas fiquem assim incentivadas, né? Porque é muito bom e vale a pena.